Olá, boa noite. Meu nome é Akin Sacramento. Eu sou professor de percussão da Escola de Música da Universidade Federal da Bahia. Eu e o Rodrigo Heringer, nosso querido Picolé, estamos super felizes em apresentar a primeira mostra musical. Os alunos da UFBA que vão participar são Zaque Nascimento, Kerson Luque, Júlio Hendrick e Davi Dias. Fiquem com o Rodrigo. Olá pessoal, boa tarde a todas, boa tarde a todos. Meu nome é Rodrigo Heringer Costa, sou professor de percussão na Universidade Federal do Recôncavo da Bahia, UFRB. Essa é a primeira mostra musical da universidade em parceria com a UFBA. Para mim é uma alegria muito grande estar aqui apresentando esse encontro para vocês. Teremos aqui a apresentação de lindos trabalhos, né, da turma de percussão da UFBA, dos professores Akin Sacramento e Jorge Sacramento, e também da turma pela qual fui responsável, né, no semestre que passou, do componente Cultura Musical do Recôncavo 1, na UFRB. Então, é justamente os alunos desse componente que eu estou aqui para apresentar. Gostaria que vocês recebessem com muita alegria e muito carinho os trabalhos de Carlos Vasco, Kleber Costa Serra, Daniel Araújo, Felipe Rocha, João Esperdião, Matheus Souza, Moisés Maia, Ricardo Dias Bispo, Suzy Jardim e Tayane Gabriela Santos de Souza. Vou agradecer muito ao professor Akin Sacramento e aos alunos da UFBA do curso de percussão também por esse encontro maravilhoso. Espero que vocês tenham um momento de muita alegria, de muita animação e muita música. Valeu! Thank you.
Gabriela dos Santos fez uma proposta de performance de agogô para o toque de capoeira Angola. Tendo como base a capoeira como um elemento cultural difundido principalmente pelo recôncavo baiano, eu vou tentar fazer aqui um arranjo com o agogô. Vou colocar o som aqui, que é toque de capoeira de Angola, no computador, e vou tentar acompanhar no agogô. Meu nome é Kerson Luque, eu sou aluno da UFMG e também faço parte do grupo de percussão da UFBA. Fiz mobilidade para lá e tenho trabalhado com os meninos, trabalhado com o professor Jorge e o professor Akin por esse tempo. Vou tocar uma música que se chama Grão de Areia, do grupo Abadá Capoeira. É uma cantiga de roda e eu fiz uma versão a partir da versão da Flaira. E é isso, obrigado. Eu pareço uma andorinha querendo fazer verão, uma gota de água doce querendo ser verão, uma semente caída querendo ser plantação, mas olhando pro deserto eu sou apenas um grão de areia. Thank you.
E agora com vocês, de Moisés Maia, a música Mormaço, com a interpretação do próprio Moisés. Ela que sempre chega na noite, sorrindo a noite inteira. Coração rebuliço, que isso é de rio, vem do mar. Passa a ponte, suba a serra, respirei pra ver você. No mormaço do Dendê, mais de um, mais de dez. Quebra um, quebra dez, pés no chão. Querer ver passarinho voar na hora de vadiar. É de rio, vem do mar. Passa a ponte, suba a serra. Respirei pra ver você no mormaço do Dendê. Mais de um, mais de dez. Quebra um, quebra dez. Pés no chão. E eu sou de Jacobina, no interior da Bahia. Eu estou no meu primeiro semestre e irei tocar uma música chamada Contraste, de Valdir Azevedo e Hamilton Costa. Ela foi escrita na década de 1970 e ela foi escrita para cavaquinho, podendo ser substituída por diversos instrumentos, incluindo o vibrafone, pelo qual eu irei tocar. Thank you.
vocês vão ouvir é de Ricardo Dias Bispo, também discente do componente Cultura Musical do Recôncavo 1. Ela se chama Umbutu e é interpretada por ele mesmo. De Elindo Salgueiro, Mário Júnior e Xande de Pilares, a aluna Suzy Jardim vai apresentar a composição Coração Radiante, esse clássico do pagode. Então, com vocês, Suzy Jardim. Todo instante, teu jeito meio me apaixonou. O que fazer pra te conquistar? O que eu mais quero é te dar um beijo e o seu corpo acariciar. Você bem sabe que eu te desejo, estava escrito no meu olhar. O teu sorriso é um paraíso, onde contigo eu queria estar. Ai, quem me dera que eu fosse céu, você seria o meu ar. Eu te quero só pra mim, como as ondas são do mar. Não dá pra viver assim, querer sem poder te tocar. Eu te quero só pra mim, como as ondas são do mar. Não dá pra viver assim, querer sem poder te tocar. Eu te quero só pra mim, como as ondas são do mar. Não dá pra viver assim, querer sem poder te tocar. Eu te quero só pra mim, como as ondas são do mar. Não dá pra viver assim, querer sem poder te tocar. Olá, sou Isaac Nascimento, tenho 20 anos de idade e sou estudante da Universidade Federal da Bahia, tendo a Kim como meu professor atual. E a música que eu irei tocar hoje será My Dear Friend.
Essa obra, ela foi escrita pelo compositor Ney Rosauro e ela foi uma obra dedicada a um grande amigo chamado José Pedro Boécio, que foi um caso que Ney Rosauro soube do falecimento desse amigo e fez uma obra dedicada a ele. Essa obra tem uma melodia muito bonita e vocês percebem que é algo bem cadenciado, bem muito lindo assim. E além disso, essa obra ela vem no sendo a última música do método que ele escreveu em 2002, o método Vibes, Studio and Songs, que é um método de vibrafone, que foi através desse método que eu comecei a estudar vibrafone. Então é isso, espero que gostem da música. O aluno Matheus Souza vai apresentar o dobrado de sua autoria, intitulado Dobrado Caminhos.
Esperdião vai apresentar uma música também de sua autoria, que se chama Descarga no Subaia. Aprecie. Sou de Aracaju, Sergipe, estou no meu primeiro semestre no curso de bacharelado em percussão da UFBA e eu vou tocar o Vou Vivendo do Pixinguinha. Espero que vocês gostem. Thank you.
fiquem agora com a apresentação da composição Rapidinho, de autoria de Carlos Vasco, que é quem vai apresentar a música para vocês. A próxima música que vocês vão ouvir é de autoria de Almir Cortes e se chama Caçava. Essa interpretação ela foi realizada em uma parceria do projeto de extensão Choro no Nordeste, da UFRB, com o projeto Dedilhadas da Unirio, né? Como o nome já indica, da Universidade Federal do Estado do Rio de Janeiro. Da UFRB, nós tivemos a participação de Kleber Costa Serra, Daniel Araújo, Ricardo Dias Bispo, Felipe Rocha, João Esperdião, eu e também do professor Pedro Amorim, que gravou a viola como participação especial. Da Unirio, além dos discentes da Orquestra de Cordas Dedilhadas, nós tivemos a participação do coordenador do projeto, Almir Cortes, e também do professor Pedro Aragão. Então, com vocês, Caçava, de Almir Cortes.